Caetano Gervásio, Maia, filho. Como sempre, não pode deixar, já passou aqui, já passou a ser o pai aqui também, juntamente com o Dr. Germano, dessa festa do aposentado. Atenção, os vereadores, o doutor Germano está pedindo para ajudar ele a entregar os presentes, que ele não está dando vencimento. Oi, som, ok, A, E, som, ok, A, E, tá bom, beleza, deixa eu ir. Se aperrei não, que isso é doutor Germano, minha gente. Prefeito que é testado e aprovado na maior administração de Belém. É de dar inveja às outras cidades. Quem quiser copiar a administração, pode copiar.